querendo morder. Olha o tamanhozinho da sucuri na rede. O zóio vai fazer a sortura dela. Você tá doido, rapaz. A bicha é da grossura da minha barriga. É do João? É. Mas veio tirar ela, o João largou aqui. O João não deu conta, coitado. Ó, ela tá aqui dentro do barco, vai tendo tudo pra lá, ó. Tá indo embora lá, ó. Eu não sei nem se meu celular tá filmando. É, filho de biscate! Arrombada! Começou o cu agora, ó, ó, ó. Não vem com gracinha não, mano. Tô rolando. Olha o tamanho dessas. Aqui os caras é macho, fi. Meteu o cu aqui. Dá a buceta. Vamos ver tanto que ela vai. Vai dar uma bocada, você vai. Não vai, não. Rapaz do céu, bicho. Olha aí. Só vai pro fundo só. Foi-se embora. Puxa o motor, vamos esticar ela, vai pro meio. Olha o fudeu, mano. É, tem, ó. Liga, Thiago, filma aqui. Mas ela tá furada. Quantos metros? Caralho, bicho, tá mais ou menos uns 8 metros. Ficou já? Olha só, rapaz. Da largura da minha barriga, você tá doido. Dá uns 8 metros brincando. Bora? Bora. Vai pra vida, filha. Ah, obrigado.